voltei, mas também não sei. Bora falar de retorno, bora falar de recomeço? Oi, gente. Que bom estar aqui de novo. Não sei se você me conhece, meu nome é Juliana Normando, eu sou professora de publicidade e propaganda. E eu tenho um canal no YouTube, né? Nesse canal eu ensino coisas relacionadas à publicidade, marca, marketing, enfim. Estamos aqui eu, professora Juliana Normando, e a Cinderela Fofolete, que ela existe por dica da Marcela Perillo para que ela fosse um elemento lúdico que lembrasse o principal desse canal, que é lembrar vocês de que é para estudar. Porque eu ainda sou daquelas antigas que acreditam na educação. E aí, gente, o último vídeo que eu fiz foi no Natal. Pois é, eu tinha uma programação, fazendo um vídeo por semana. Todas as sextas-feiras, desde o início do canal, que já tem quase 2 anos. E eu sei que em 2021 eu não dei conta. E aí a gente sabe, né? O que é que os professores passaram, o que é que a gente ainda tá passando e tal. E aí eu vim agradecer a vocês. Eu vim agradecer e fazer um convite, tá? Não sei nem como é que eu vou editar esse vídeo, talvez nem vai ter roteiro de edição, Jefferson, mas assim, a gente tá em 2021, as coisas já voltaram, não tem vacina pra todo mundo. E ontem, não, hoje é quinta, ontem, anteontem, no dia da final do BBB, que a Juliette ganhou, graças a Deus, eu não sei se isso deflagrou, mas assim, a gente perdeu um artista muito famoso, o Paulo Gustavo, e nas homenagens veio muito a ideia, a frase que ele sempre falava, que rir é resistência. Isso me tocou muito, sabe? Porque nós temos 400 e tantos mil mortos. Eu lembro que eu gravei um vídeo aqui no canal quando a gente estava em 7 mil e eu estava muito perturbada. E eu continuo perturbada. E talvez essas questões, sabe? Não me deram... Ou me impediram, eu não sei, eu não via muito sentido de estar aqui falando de pautas frias. Pautas frias são esses assuntos que não são urgentes, sabe? Que podem esperar. E aí é isso, cara. A urgência não é assunto de publicidade. E fiquei com isso nesse semestre todo, né? Enfim, eu vim pedir desculpas e eu vim fazer um convite pra que a gente resista. Sabe aqueles convites, assim, que eu não sei nem se eu vou dar conta? Aquele rolê que a gente acha muito legal, muito importante, a gente chama, a gente espera conseguir ir. Eu realmente espero, eu tenho vários roteiros escritos, eu consegui escrever, mas eu não conseguia estar aqui, sabe? Em frente aos refletores, conversando com a câmera, até porque o professor agora dá aula pra câmera, isso suga uma energia da gente. Enfim, peço desculpas e convido vocês a resistir, seja do jeito que for, né? O Paulo Gustavo, ele usava o humor pra tratar de temas, assim, cabeludérrimos, né? Ele levou multidões pro cinema numa história em torno de um casamento gay. Nós vivemos num país que mais mata LGBTQIA+. Então, assim, o cara a genialidade não morre, né? Isso me machucou muito, assim, isso me marcou. E aí, marcou mais ainda, porque a mãe dele tem o mesmo nome da minha mãe. E não é um nome muito comum. Elas se chamam Déa Lúcia. E aí eu vou chorar de novo, mas eu não vou chorar. Então eu vim agradecer. Começo agradecendo minha mãe, porque sempre deu o apoio pra que eu não parasse. Mas eu vim agradecer muito mais gente, sabe? Porque eu tô voltando hoje, não sei em que condições e não sei com quais propósitos. Mas eu quero continuar por conta dessas coisas que aconteceram, e eu vou contar pra vocês, enquanto eu tava parada. E aí eu preciso agradecer vocês. Então, é isso. Muito obrigada. E aí, eu quero agradecer, porque quando eu vim pra fazer o roteiro, né? Que não tem roteiro, hoje não tem roteiro, hoje tá freestyle. Que eu nem sei mais se eu sei gravar também. Não sei se o enquadramento tá bom, não sei se é iluminação, se é maquiagem, não sei, gente. Desculpa. E aí eu agradeço meu namorado, Bruno, que me chamou na regulagem hoje. Falou, Ju, não adianta exigir a mesma perfeição que você sempre exige, porque isso tá te travando e as pessoas precisam de você. Não foi assim que ele falou, não. Mas foi o que ele me falou que motivou a falar, tá tudo aqui, vou fazer. E aí, gente, eu tenho 900 inscritos no canal. Sabe assim, eu não tenho essa pilha de ficar acompanhando, né? Eu tava mal dando conta de sobreviver, coordenar o curso, dar as aulas e fazer o negócio direito. Então, assim, quando eu vi 900 inscritos, eu, Jesus, caramba, eu preciso agradecer essas pessoas. Eu comecei despretensiosamente com a minha turma de calouros, a turma do Jefferson, do Rafael, uma turma incrível, e vieram outras turmas incríveis depois. E os alunos estão usando os vídeos, então o meu propósito está sendo atingido.
E aí, eu quero agradecer o Jefferson, que me consolou nesse processo. Eu falava, Jefferson, não consigo mandar os vídeos, desculpa. Ele, não, pessoal, eu também não tô nem mexendo no meu canal tanto como eu gostaria. Então, muito obrigada ao Bruno, ao Jefferson, à minha mãe, à Vivinha, que ontem ela me falou que o tampão rompeu. O tampão tá saindo, um negócio assim. Eu sei que além da bolsa de história tem essa tal desse tampão, gente. Mas não é pra eu sair correndo, porque não tá na hora do Guilherme nascer. Tô só na expectativa. Mas houve vários comentários, sabe assim, vários. Quando eu falo assim, gente, você curte o canal, se você gosta desses assuntos, comenta aqui embaixo. E muita gente comentou. Eu não sei se eu vou conseguir agradecer todos, tá? Mas eu quero agradecer muito. Camila Silva, Ellen Amaral, ela é de Recife, a gente bateu altos papos pelos comentários, né? Ela quer estudar publicidade e tal, e tá começando pelo meu canal. E isso realmente me enche muito de orgulho, porque esse é o propósito pra que eu vim aqui, sabe, fazer isso. Luiz Otávio, não vai dar, gente, pra eu comentar todos o Instagram também. Meu Instagram ficou muito movimentado, não vai dar pra eu responder todo mundo lá do Instagram. Mas, na medida do possível, eu prometo responder aos pouquinhos. A Hillary também foi quem comentou no canal. Diogo Silva, Valnice Eleutério, o Leonan Dias. E o Leonan, ele é aluno da graduação. E aí ele mudou demais na pandemia. E uma preocupação que eu tô é se eu vou reconhecer meus alunos quando a gente voltar pro presencial. Leonan mudou demais, ele mudou o cabelo, ele tá com Black Power. Eu não sei nem se chama Black Power, porque é só aqui em cima, assim. Agora ele dança. Ele é um TikToker agora, sabe? Eu tô muito orgulhosa. E ele acabou de comentar, eu tava ali pegando os nomes, ele comentou, eu falei, nossa, eu vou falar você do vídeo. Eu tô com essa preocupação, sabe? Eu não conheço os meus calouros e eu não sei se eu vou reconhecer os meus alunos. Gente, isso na cabeça de um professor é muito esquisito. Depois, Leonan, Renata Sibaldo, Pablo Rios, Paty Estevão, Laura Alves. Gente, a Laura, perdão, Laura, eu vi seus comentários só depois. Ela maratonou o canal, comentou um monte, vou responder. A Natália Alencar, Larissa Martins. Teve professor também que veio, professor Jefferson, professora Vanessa, professor Pedro Simon, professor Mylon. E aí, Mylon tem que dar um agradecimento ainda maior, porque ele já me ajudou em vários roteiros, né? E a gente não pode mais, tipo, eu gravava sozinha, e aí eu tive uma ajuda, e aí agora não tem mais ajuda, então isso também mexeu um pouquinho, e aí eu meio que parei. A Janiele Ferreira, a Camila Cristina, a Adriele da Silva, eu tô me sentindo a Xuxa. Mas eu preciso agradecer nome a nome, tá? Rogério Andrade também, que é amigo de graduação meu, e teve presente nesses momentos, porque agora na pandemia a gente teve que se cuidar muito, né? Isso foi esquisito, estar longe assim. E o Rogério deu um baita apoio. Mayra Pires, que eu sou muito fã, foi minha aluna e hoje tá no iFood Mercado. Se vocês viram isso no BBB, tem a mãozinha dela ali. Alana Pires, que eu espero que já esteja vacinada quando assistir esse vídeo, porque ela precisa ser vacinada logo, assim como a Yara Lissa, né, que são de grupos que precisam ser vacinados e estavam lá ligadinhas no canal durante esse processo. O Paulo Henrique Gomes, que me pediu uma série de publicações sobre o concurso, que eu ainda não consegui fazer, mas espero fazer. Matheus Martins, Letícia Botelho, Gabriel Silva e teve também a Diário Galáctico, que pediu o vídeo. Vou fazer todos que você pediu e eu espero muito, agradeço. Se eu tivesse... Ah, tem pessoal de código também. Tem um que é CDRLVRVL, perdão, no nome lá do YouTube. Aí eu não sei como você chama, mas mesmo assim, muito obrigada. Me perdi. Gente, esqueci do que eu falava. Eu tô um pouco assim da cabeça, assim de saúde, né, como é o meme. Às vezes eu paro. Esses dias eu cismei total. Eu tava tomando banho, preparando pra aula do matutino de terça, e eu cismei que era sexta, e me deu um desespero, porque eu não fiz nada durante a semana. Desespero real, tipo, meio pânicozinho. E, tipo, super me cobrando, porque eu não fiz nada durante a semana. Só que a semana, cronológica, era sexta, segunda-feira, sabe? Já era terça de manhã. Então, assim, peço perdão, agradeço e venho fazer um convite pra gente resistir. Seja lá qual for sua missão, seja lá qual for seu propósito, pra gente não se deixar parar, paralisar. Seja pela perfeição, que eu tenho muito isso, eu quero que tudo seja muito certo. Seja por falta de energia, que isso eu não sei nem como consola, que eu também tô sofrendo disso. Mas é um convite pra que a gente continue. Já que a gente tá aqui vivo, né, vamos agradecer. Eu, graças ao bom Deus, não teve ninguém muito próximo à minha família que se contaminou ainda. E eu espero que permaneça dessa forma. Mas eu sinto muito mesmo por todas essas famílias que perderam alguém. Eu não aguento nem falar que eu choro. Então, muito obrigada. Muito obrigada por acreditarem no canal, por se inscreverem, por curtirem, por comentarem, por mandarem pros outros.
Vou continuar, não sei se na mesma frequência, mas eu prometo estar aqui com vocês, porque eu realmente... Tem gente que pede nos comentários, por favor, professora, não para. E aí, por essa pessoa, por cada uma de vocês, eu vou seguir. Então, ó, um beijo. Me senti a própria Xuxa agora, a própria Maria Bob também, né? Voltei! E eu amo vocês, né? O Paulo que só fala muito que a gente tem que amar com ação. E eu faço esse canal com muito amor. Então, sintam-se amados, na medida do que eu puder ajudar, tá bom? A gente se vê daqui uns dias, eu espero que em breve. E eu preparei uma série muito legal pra quem tá começando o curso. Vai sair, gente, eu espero. Vamos juntas, tá bom? Até o próximo vídeo.